Júnior, aqui é a porta da sala. Aqui essa é uma janela grande. Isso aqui é a sala. Toda essa parte aqui é sala. Aqui é uma. Aqui começa a cozinha. Isso aqui vai ficar aberto. Vocês já devem ter visto essas cozinhas americanas. Isso aqui é aberto. E aqui é a sala de jantar até ali. Fica ali, Marcos, para ele ver até onde que é a sala de jantar. Aí isso aqui é a sala de jantar, de onde o Marcos está. E aqui. Aqui é um outro quarto. Para quando sua mãe vier aqui. Aqui é um banheiro. Aqui vai ser um armário. Essa parte aqui vai ser um armário. Aqui fora. Peraí, deixa eu abrir aqui. Aí isso aqui é o quintal, que até aquela cerca. Agora vai lá em cima filmar lá em cima, mas eu tô de salto como eu te pedi. Aqui deixa eu só explicar aqui pro Júnior, tá vendo? Aqui, Júnior, fica desse jeito assim mesmo. Porque agora os fios, o cara fura essas madeiras. Passa, a eletricidade passa toda em volta dessas madeiras. Tipo igual ali em cima, o encanamento é daquele jeito ali, ó. O encanamento, ele passa um encanamento novo. Agora passa, ele sai furando essas paredes tudo, cortando essas madeiras, fazendo a tubulação toda nova. Por isso que tem que ficar assim. Isso aqui só fecha agora na hora que o encanamento estiver pronto e a eletricidade estiver pronta. Aí fecha tudo, aí faz o acabamento. Mas tem que ficar agora... Vai. Daí, acho que eu seguro para você, você sobe. Pode ir. A bonitona aí, deixa eu filmar a bonitona. Vai lá. Ei, vai lá. A escada, como é que ficou, ó? Ficou uma escada só. Você lembra que eu te falei que eu ia mudar? Ficou uma escada só. Aí, ó. Deixa eu ver se vai dar pra você entender aqui agora. Deixa eu tentar diminuir aqui. Ô, Júnior. Ok. Aqui, ó. A escada que eu te falei, ó, pronta, tá? Ok. Quando você sobe a escada, vai ter essa, tá vendo aqui, ó, que já tem, ele já deixa já os espaços da porta certinho, ó, tá? Isso aqui vai ser a laundry, ó, já tá tudo fechado aqui, ó, laundry, que a laundry é onde vai ficar as máquinas de lavar. Aqui, essa área pequena aqui é um closet, que é onde vai guardar a toalha de casa, esses negócios, tá? Aí, ó, corredor, aqui vai, tá vendo? Essa proteção aqui, corredor, tá? Porta do meu quarto, vai ser aqui. Isso aqui é um closet grande, pra guardar roupa, um closet grande. Tá vendo, ó? Ó, as janelas já novas, tá vendo? Ok, ó, tudo isso aqui de quarto agora vai ser fechado. Ó, aqui, Júnior, vai ser a porta do banheiro. Tá vendo? Aqui dentro é um banheiro. Ó, tá vendo? É assim que eu dividi, ó. Igual eu tava te explicando, tá vendo aqui, ó? É tudo, tudo de madeira, Júnior, tá vendo, ó? Aqui por cima, aqui ele passa os fios tudo agora. Aí na hora que passou na inspeção, igual aqui, ó. Aqui tinha uma janela, ó. Tá vendo? Aí o que é que ele fez? Olha o que é que faz aqui, ó. Aqui só vem, põe a madeira. Agora, na hora que eu pôr o siren lá do lado de fora, semana que vem eu vou filmar aqui de novo, você vai ver como é que vai estar tudo diferente já, que ele vai pôr o siren do lado de fora. Entendeu? Mas olha como é que já mudou tudo. Nem ficou nada do que era antes, né? Não existe aquela casa antes. Eu fiz tudo, tô fazendo tudo novo. Então aqui, ó. Esse aqui é o meu quarto. Que vai ser assim, ó, banheiro, tá vendo, ó, o closet, a porta, isso tudo aqui de quarto, ó, ficou um quarto grande pra caramba, entendeu? Agora vamos lá pro quarto dos meninos. Aí você sai aqui, ó, vai sair aqui, corredor, igual eu te falei, a laundry aqui, um closet pra colocar, aí agora entra no quarto dos meninos.
meninos ficou com puta de um quarto também. Ó. Closet grande pra eles, do mesmo tamanho do nosso, tá vendo aqui, ó? Que eu dividi o meio, ó. Aquele ali é o meu, né? Só que aqui vai ser parede. E aqui o da porta dos meninos, ó. Né? Que aqui vai ser a entrada, vai ser uma porta larga aqui de abrir pros dois lados. Tá? E aqui vai ser o banheiro deles. Tá vendo, ó? Vai ser o banheiro deles. Aqui já tá a janela. Já nova já. Tá vendo? Isso tudo aqui vai ser quarto deles. Vai ficar um quarto grande pra caramba. Entendeu? E... é igual eu tô te falando, ó. Igual aqui, ó. Tá vendo? Aqui já dá mais ou menos pra você ver aqui, ó. Olha os fios aqui, tá vendo? Ele fura essas paredes, esses pau, tudo aqui. Ele vem com a maquininha aqui, fura aí, vai passando os fios tudo. Aí depois eu vou vir com o acabamento. Entendeu? Mas isso é, acredito, daqui a um mês, mais ou menos. Aqui eu coloquei aqui, ó, uma janela, ó, que eu acho que ficou legal pra caramba, tá vendo? Então que você sobe a escada, uma janela bem aqui no corredor aqui, de frente pra onde vai ser a lavanderia. Entendeu? Tá vendo aí? Acho que agora já dá pra você dar uma... tá vendo? Ó, o piso aqui em cima eu devo pôr madeira. Não sei se eu vou, talvez, provavelmente eu vou pôr uma madeira, fazer de madeira... não decidi ainda não. Cerâmica eu não vou pôr não, porque deixa a casa fria, entendeu? Aqui faz muito frio. Então eu vou deixar pôr uma madeira, eu acho. Entendeu? Olha aí a escada, como é que ficou maneiro, ó. Ok, vamos lá pra baixo lá que eu vou te mostrar melhor. Aqui como é que vai ser aqui. Ó. Ok, Júnior. Aqui vai ser a cozinha, igual a Luciana mostrou. Aqui vai ser, ó... tá vendo aqui, ó, já tá, é um, vai ser um barzinho, né, vou pôr umas cadeiras aqui, vai ser um barzinho. Eu já mostrei aí. E aqui vai ser a pia vai ficar aqui, e ali vai ser uma dispensa, entendeu? E aqui vai ser um quarto de visita, não sei se dá pra você ver aqui fora, ó, o container aqui, ó, onde põe o alugo pra pôr a sujeira, entendeu? Tudo que vai arrancando, vai pondo lá, entendeu? É isso aí. Ali agora eu vou ter que ir lá buscar, que aqui vai ficar um janelão grande que eu ganhei. É isso aí. Tá vendo aí, ó? Aqui eu arranquei tudo. Lembra que eu te falei que eu ia fazer uma sala só? Olha como é que ficou, ó. Ó. Tá vendo? Eu arranquei, tive que colocar essa binha. Lembra que você tava falando do reforço? É isso aí, ó. Ó, o que ele teve que fazer, ó. Ele colocou isso aí ele foi e arrancou tudo. Arrancou as paredes, tudo tava embaixo, mas teve que colocar isso aqui. Mas isso aqui agora vai fazer um acabamento aí, igual aqui, ó. Essa área aqui é a área do bar, né? Aqui, igual a Luciana, nós tava conversando, eu vou pôr um negócio aqui pra pôr taça, né? Pôr taça de vinho, garrafa de vinho, assim, ó. Vai ficar tudo aqui em cima, aqui, ó. Comprar um negócio que já fica aqui. Aqui vai ser tudo armário, né? Que aqui a gente já faz os armários. Esse o rapaz já vai fazer tudo pra mim. Ali vai ficar geladeira, fogão, micro-ondas, que negócio. Vai ficar uma casa maneira, tá vendo? Ó, criei o quarto que eu te falei, que eu queria 3 quartos aqui. Então quer dizer, ó, são 2 quartos com 2 banheiros em cima. O quarto aqui, a porta do banheiro vai ser aqui. Quer dizer, né? É um banheiro de visita pra quem tá na parte de baixo. E aqui essa porta aqui, que vai ter outra porta aqui, vai ser uma dispensa, né? Tipo, pra guardar sapato. Essas coisas que tem que guardar de casa. É assim que a casa vai ficar, ó. Mas já tá, já não tem nada a ver com o que era antes, né? Agora já tá virando casa já. Aí agora, tá vendo, ó, já tem as janelas novas no já tem a janela nova. E tem mais uma sobrando ali que eu tenho que ver o que eu faço com ela. Aí essa semana agora, vou te filmar aqui pra você ver, olha como é que ficou a varanda já, tudo novinho, olha o piso da varanda, ó, tava tudo podre, ó. Tá vendo? Vou te mostrar, olha como é que tá agora. Tá vendo, ó, eu descasquei ela toda, ó. Olha como é que ela tá agora, hein? Ó. Tá vendo? Olha como é que ela tá agora. Aí você vai ver agora daqui uma semana. Vou filmar aqui que lá pra quarta-feira ele vai fazer essa lá. Agora ele vai trabalhar lá de fora.
Ó. Oh.